Fala galera, beleza? Compartilhar com vocês aí, ó. Estamos aqui com um Uno 1.0 Fiasa. A gente tá fazendo a troca da bomba d'água dele, ó. Às vezes o carro fica com um ruído muito forte aqui na frente, né? O pessoal pode confundir um pouco com a bomba, com a correia dentada, essas coisas. Só que esse daqui, pessoal, ele trabalha com a correia fora, né? A correia da bomba d'água, essa poliazinha aqui, ó. Ela trabalha fora. Então aí verificar se não é a bomba d'água, né? É um defeitinho meio chatinho de pegar, porque às vezes essa hora que esquenta que faz, tá? Então eu ia ver o rolamentinho da bomba d'água que tá roncando, ó lá. Que eu vou posicionar aqui, ó. Tentar mostrar pra vocês. Que é a bomba d'água, a velha, né? Ó. Ó. Essa ronquidão aí, ó. O rolamento, né? Interno aqui dentro dele. Que já tá roncando. Ó a bomba d'água. Ó. Então não faz, né? O que acontece? Quando esquenta, ele ronca maior. Então às vezes o pessoal pensa que é na parte de correia, dentada, essas coisas. É desmontar, né, pessoal? Correto é desmontar. E confunde muito, porque ele fica na mesma direção aqui. Então às vezes o pessoal vai lá, troca correia, troca rolamento, né? E não confere a bomba, porque ao virar ela devagar, ela não faz barulho. Então se conseguir desmontar quente é melhor ainda. Porque da hora que você roncar, virar, ele vai roncar mais ainda. Legal? Então, deixar, né, compartilhar com vocês aí essa outra parte aqui. Então a gente vai montar esse aqui agora e resolver pro cliente aí. É isso aí, vamos lá.